Salve rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. Olha pra essa câmera ou pra essa? Pra essa aqui, do lado de mim. Tem ó, uma, duas, três, quatro câmeras. Ou é pra qual? É, tem que ficar mesmo. Tem que ficar mesmo. Rapaziada, mais uma rifa se iniciando aí. Aquele motorzão que eu comentei, sorteio ou não sorteio a 160 vermelha? A galera falou, sorteia. Então, tá aqui. A gente foi pro evento, vocês viram o evento aí, do Motofest, do Pica-Pau. É, agradecer o Pica-Pau aí pelo evento. A gente foi convidado aí e a gente montou a tenda. Nego Bala explodiu a BM no dinamômetro. Mas graças ao nosso parceiro Guzinho, ele vai dar aquela força pra nós. E vai vir mais forte agora, hein? Vai. Aí forte, forte. Agora... Não vai ser mil, vai ser 2.000 cilindradas. Agora vai ser 1.200 cilindradas o motor. Pistão 84. Pistão de... Pistão... Ah, Zyman. A Hayabusa é quanto cilindrada? 1.320, 1.300, eu acho. 1.340. Vai ser 4. A Hayabusa, 1.340, ó. Entendedores entenderão. Tem um bagulho aqui, mano. Sério, mano. Aqui, ó. Pô, tem que falar pra cortar essas rampas aqui, neguinho. Vai, pode ir. Vou me esconder já. Uhum. Tá batendo cara? Galera, viu que moeu esse motor no evento. A gente moeu a moto, querendo ou não. Tem que ser verdade. Uhum. Como foi? Pra quem assistiu o vídeo, eu vou falar aqui. Teve duas motos que moeu lá. A nossa, que a era nossa. Vermelha. E tinha uma 160 preta que chegou a acender. Se eu não me engano, ele acho que tava até com um escape... Tava com um Dory. Isso. Acendeu a curva inteira, moeu, acabou com o escapamento. Acabou. Pra quem tá lembrado dessa moto, aquele motor travou, a da nossa não. Sabe o que eu fiz? Peguei o kit daqui e coloquei na moto dele. E ele não sabe, que é surpresa. Não sabe, surpresa. E rapaziada, e nós vai reformar também o escape dele, tá até aqui, ó. Ele comprou lá, ó, já uma... O bagulho aqui, ó. Levar pro Cauê Lemos, ó. Né? A gente vai reformar aí o Dory do menino. É, falei pra ele, como é que ele tinha comprado já essa capa aqui? Eu falei, mano, você não comprou uma Pontra GRS? Mas adaptava. Eu falei, mãe. Aí agora já foi, já gastou dinheiro. E é isso aí. E, ô editor, coloca aí pra galera ver o que nós tá falando aqui, pra quem não assistiu o último vídeo aí da moto vermelha na curva e da nossa moto acelerando aí. Quebrou, a gente desmontou por quê? Porque a gente vai fazer um motor zero, um motor novo pra sortear pra vocês. Então, já tá rolando essa rifa e antes de falar sobre essa rifa, vamos falar um pouco da rifa anterior. Vai falar, mas você já nem terminou uma rifa? A outra rifa foi encerrada, todos os números vendidos. Agora o Clebão tá ali regulando o carburador, que é um carburador importado paralelo. Uhum. E tá dando um pouco de trabalho pra deixar lisa pra andar na rua, que a gente... Não quer uma moto pra racha, é uma moto pro cliente ganhar e ir embora satisfeito, andando lisinha pra ir no mercado, levar a mulher, se caso o cara ganhador tiver mulher, né? É. Levar pra dar um rolê, pro shopping. Andar com uma moto normal, forte e que ande lisinha, que não fica... Mas não precisa, ser, não precisa ser homem, pode ser uma ganhadora. Pode ser uma ganhadora e aí tem que ser mais lisa ainda a moto. Mais lisa, lisinha, bater, pegar... Mais lisa imagina, ainda mano, a moto. Batendo... Então... É, eu creio que mês que vem agora eu vou sortear e vou revelar também quem foi o ganhador do primeiro celular. Do primeiro lugar, que foi o celular, né, dos que mais comprou. Segundo lugar vai ganhar um capacete Samarino, o cara vai escolher a cor que ele quiser aí. E o terceiro lugar é o tênis azul, a roupa do Nego Bala. É aí, neguinho. Tá, já lavou o tênis? Não. Tirou o chulé de lá? Tirei nada, que se lasque. Então vai o tênis azul, vai camiseta autografada aí do Nego Bala. E a gente vai mandar uma bermudinha também e tá? Tal, uma bermudinha. O kit cueca. Eu uso tamanho extra G, igual que é... Vocês entenderam, né? Essa Z... Tem um bagulho aqui, mano. Esse piso tá solto. Tá. Tá solto atrás do seu rabo, isso sim. Então é isso aí, rapaziada. Então a rifa foi encerrada. Quem comprou, comprou. E quem comprou vai ter a chance de ganhar aí a moto. Ganhar... O prêmio não ganha mais, porque já tá definido. Primeiro, segundo, terceiro ganhador, que é o celular, o capacete e o kit Nego Bala aí. E o terceiro lugar também,
É, pode vir aqui que o Nego Bala vai ensinar ele a dar uma deitada na moto. É isso. Primeira aí. Parte é cair, tem que ensinar a cair, né, neguinho? Depois que cai, começa a ficar bom. É. Então, agora a gente vai falar desse motor aqui, da 160 aí, que vai ser uma 160 piratona. A gente não vai revelar curso, tá, rapaziada? A gente vai revelar as peças, mas não vai revelar curso. Então, pra quem já quiser comprar, porque essa aqui vai rápido, neguinho. A outra moto vai. A gente tava reformando. Essa moto não, essa moto aqui é zero. Vai divulgar, né? Então, pra quem quer comprar, já vai no card que tá aparecendo aqui em cima e na descrição. Também tem na bio do. Na bio do Instagram também. Vai estar lá o link pra poder comprar a rifa aí. Essa rifa aqui eu vou falar pra você que vende em menos de um mês. Porque esse motor aqui, amanhã mesmo, já tá montado. Depois da manhã tá funcionando, então a moto já tá pronta. É, a gente vai fazer um top speed só esperar o ganhador. É isso aí. A partir daqui da adaptação foi feito tudo. Inclusive o cabeçote dele tá aqui, ó. No motor. Vai fazer os dutos, já fez recuo de válvula. Vai usar a válvula original. Recuo de válvula. Depois eu vou jatear bonitinho pra ficar bonitão. Vai fazer duto, fazer o comando e tal. Ver a altura de válvula aqui, pressão de mola. E é pau no gato. Aqui não tem novidade, mano. Rapaziada, e ó, esse motor aqui, ó. Foi já balanceado, o Nego Bala balanceou. E a gente vai mostrar agora, esse motor aqui é um motor inteiro forjado. Mano. Inteiro forjado. Olha aqui o pistão, já mostra o pistão aqui, ó. Pistãozinho Zaima, rapaziada. Na verdade, isso aqui é um motor inteiro Zaima. É isso aí. Mas como assim um motor inteiro Zaima? Vou mostrar pra vocês agora. Porque é um motor inteiro Zaima, ó. Olha aqui, cilindrox. Encamisado, tá, rapaziada? Esse aqui é um 4mm. É um 4mm piratão e ele não é retificado, tá encamisado. Olha aqui a grossura dessa camisa. Mostra pra galera aqui, Neguinho. Olha aqui. Olha o tanto que tem de parede. 4mm e 4.3 de parede, mano. Dá pra retificar até que tamanho de pistão aqui, Neguinho? Acho que até 190, vou medir, né? Aqui, ó. Ó, tem 70mm externo de camisa, mano. 68 aí, 70mm externo. 67. Então dá pra você colocar até pistão 67. O ganhador que ganha essa moto aqui tá no céu. E agora um bagulho mais da hora que foi encomendado, foi feito pra alto giro, mano. Que é essa biela aqui. Dá um close na biela, editor. Bielinha forjada da Zaima, mano. Neguei, essa biela aqui é top, mano. Top, mano. Essa aí eu vou falar pra você, Rick. Essa biela aqui vai aguentar o pau. Essa aqui aguenta dar os tiros. É, essa, e daí tem material essa de vai sobra. Vermelhar o rabo e, não, e rapaz, selfie. Escape tudo. Rapaziada, então, bielinha da Zaima forjada. E olha que coisa linda, olha aqui. Mostra pra galera aqui, Rick, a adaptação que foi feita, tirado. Olha aqui, dela. Ó, tirado do balanceiro, né, porque é um curso piratão, não vou revelar o curso, lembrando que só vou revelar o curso pro ganhador, o ganhador ganhar, eu vou falar assim, então, mano, essa moto tem 78 de curso, opa. Eu já falei. Entendeu? Vou falar pro cara, 78 por 4mm. Essa moto aqui vai dar mais ou menos em cilindrada, vai dar mais ou menos aproximadamente umas 220 cilindradas, mais ou menos? É, daí pra menos. A outra moto da rifa foi 250 cilindradas, pistãozinho de Hort. E o ganhador vai saber o curso na que eu sortear. Mês que vem, daqui acho que uns 20 dias, vou estar sorteando a moto aí e mostrar que é o ganhador. Tá claro, tá claro. Bom, aqui como que tá o andamento lá da regulagem, Clebão? Ah, tá top. A gente tava pensando em colocar um carburador mais de rua e tal, de twister, pra galera não sofrer pra ligar a moto, pra isso andar aí. Pra uma redondinha, afogador e tal. Só que a gente hoje tive uma luz aí pra tentar colocar regular o carburador paralelo, de volta lá, o importado de competição. Tá quase, e se tudo der bom, aí quem comprar, quem pegar igual, a moto vai gostar. É igual eu falei pra galera, tipo, a moto tem que, o cara tem que trabalhar com a moto, vai dar um rolê com a mulher no shopping. Isso. Tem que levar a mulher no shopping sem dar dor de cabeça. E se for uma mulher ganhadora? Aí ferrou. Ela vai ter que andar com a moto, né? Aí eu não sei pra ligar, porque tem uma cilindrada aumentada e tal, né? Mas a gente vai deixar bem pela moto pra quem ganhar só se divertir, né? Que é essa a ideia, né? Agora no caso aqui não, que já é uma moto 2020, né? Que é uma 160 2020. Partida. A moto toda cromada. Ô, editor, deixa uma foto da moto aí, porque a moto tá lá embaixo desmontada. Deixa uma foto da moto bonitona aí pra galera ver como que é a moto montada e ela vai desse jeito que vocês estão vendo na foto. Já viu aí? Tá, beleza, então. Então, agora vamos voltar aqui no motor. O motor vai ser virabrequim cursado, biela forjada, pistãozinho Zaima, que é um pistãozinho na qualidade do forjado. Esse pistão aqui, ele é não, mano, ele aguenta. Ele pede até feito folga. Cava, vai o comando especial para esse motor aqui. Então o ganhador desse motor, ele não vai ter outro comando igual. Não vai ter. Não vai ter, só se pegar o comando e tirar uma cópia. Uhum.
bem exata, né? Ele vai ter um comando igual. Então, o comando vai ser específico para esse motor aqui. O motor vai andar com balanceiro, não vai ter vibração, nada. Já foi balanceado, porque essa biela é uma biela forjada, tem um peso... É, ela é mais pesada que as outras, né? E já foi tirado também da biela, para não precisar tirei pegar aqui no na câmbio. Parte de baixo, tirei aqui também, para não pegar na camisa. Porque senão eu ia ter que tirar muito na camisa aqui e afundar, ia perder um pouco de área aqui para passar do pistão. E olha aqui o trampo que tem que fazer, rapaziada, ó. Tem que fazer um trampo aqui na camisa, por causa da lubrificação aqui, ó. Pode ver aqui, ó, que não pode tornear essa lubrificação, tá vendo? Que é o jet que vai pra camisa. Pra camisa aí, ó. Então a gente tem que fazer uma cavinha aqui, que foi essa cava aqui, né? Essa? Na realidade, Henrique, é a maior que tem aqui. Essa, ó, essa, né? Aqui. Uhum. Essa é a daqui do jet. Essa daqui é que a biela ela passa por dentro. Isso. E essa daqui é o pistão que vai passando, o virabrequim vai passando aqui num pé pra não pegar nessa parte. Esses dois cantos aqui do virabrequim e a parte de trás também. Então quer dizer, curso tem, rapaziada. Curso é o que não falta aqui nesse motor. Então vai o motor zero, tudo zero, tampa cromada, escapamento GRS. E agora vamos falar da melhor parte, neguinho. Isso aí. O cara que mais comprar. Que o cara vai lembrando, Rick, a moto vai com o módulo Athlon também. Vai ter um módulo Lembrando, Athlon. A moto vai com a central Athlon, vai com os pneuzinhos zero, pneuzinho tudo bonitinho. Mano, a moto é zero, 2020, documento pago, a moto tá no meu nome e... Mano, tudo zero. É só pegar e andar, mano. É só pegar e andar, essa moto pesa e andar e é uma moto que vai correr, vai empinar, vai correr. E aqui não precisa fazer nenhum tipo de regulagem, no caso da carburada, né? É só regular a central. Isso. E a moto vai andar lisinha. Vai ter os pops em bang. Vai. Que é o famoso... Que vai falar forte, hein? É o two step. É o two step, na verdade, né? Então vamos falar agora pra quem mais comprar. Porque... Não, nem eu sei quem que vai ganhar. Você não sabe? A última rifa pra quem assistiu, pra quem comprou, pra quem acompanhou. Primeiro lugar, igual a gente falou, ganhou um S21 Ultra, né? De 256 GB. Segundo lugar, ganhou o capacete Samarino. E terceiro lugar, ganhou o kit do Nego Bala, kit de roupa aí do Nego Bala. Quer dizer, essa já tá ganhada, mas ainda não falei quem que é que ganhou. E agora, pra essa rifa aqui, quem mais comprar vai ganhar um iPhone 12 Pro Max 256 GB. Eita, pega. Zero quilômetro, filho. Vale, editor, mais, vale mais que a moto. Ô, editor, deixa aqui o iPhone 12 Pro Max aqui, ó. Aí, ó, iPhone 12 Pro Max. Segundo lugar, neguinho. Um capacete top, mano. Rapaz, daquele que se acelera, aquele que foi campeão do Bololô. É papo de 4, 5 mil, mano. Um HJC valiado em 4 mil reais. Editor, deixa aqui o capacete também, a foto do capacete, ó. Que já tá pra chegar e eu vou fazer o vídeo com ele na cabeça. Caraca. E terceiro lugar, o cara vai ter mil reais pra gastar dentro da Autogiro. Com pistão, com óleo, com pneu, o jeito que ele quiser. Os mil reais ele pode gastar aí dentro do Autogiro, com kit, com bico. Ele tem mil reais pra gastar aí pra ele comprar o que ele quiser dentro do Autogiro em produto. Fechou, rapaz? Então esse é o motor. É, o neguinho já vai fechar esse motor aqui já tô mostrando pra vocês. Ah, você mostrou o volante pra galera? Tem, olha que o volante, ó. Que é uma moto pra empinar, uma moto pra correr também, ó. Volante aliviado. Falaram aí, uns aí falou que o volante aliviado não corre, né? Não corre, voa. Mas não é que o volante aliviado não corre, é a preparação dele que não corre. É isso aí. Entendeu? Porque o Rick, aqui no caso, corre. Aqui, pra finalizar, não tem muito o que mostrar aqui no motor, né? A parte de montagem todo mundo sabe, que é só apertar parafuso. A parte mais difícil a gente já fez, que é a adaptação. É isso aí. Tá tudo pronto, só fechar. Eu acho que, tipo assim, já dá pra mostrar ele finalizado, né? Já. No próximo vídeo, então, já é o motor finalizado. A gente já vai jogar na moto e vai fazer os vídeos, que é o quê? Top speed. Isso. A gente não vai tentar tirar o máximo de desempenho desse motor. Apesar que não também... não vai ter muita taxa e também não vai ter um comando super gigante. Porque é uma moto pra andar dia a dia, né? Não, e outra, não pode... a moto vai ser no álcool, né? Porque se não é preparar uma moto... Motinha no álcool, rapaziada. Isso, lembra, quem, na moto vai ganhar, ser no álcool. Quem ganhar não vai ter metanol pra andar todo dia, né? Não vai ter metanol pra andar todo dia. Então, eu creio que álcool tem em qualquer cidade. Isso mesmo. E também tem que ser uma moto durável. Não pode ser uma moto que quebra fácil, né? Uma isso moto aí. Que o cliente vai ganhar a moto. Se bem que é baratinha, rapaziada. A rifinha aqui, eu nem falei preço. Apenas R$1,99 o número. Você comprando acima de 10 cotas, você tem desconto. É 10 cotas tem um desconto, 50 cotas tem um desconto e 100 cotas tem um desconto. Então é só comprar aí e torcer para ganhar um iPhone 12 Pro Max. Hoje um iPhone 12 Pro Max aí tá na faixa do quê? De uns 8 conto? Acho que uns 8 para 10. Uns 8 conto. Então, rapaziada, essa rifa aqui eu falo que não dura um mês. Então
já corre no link que está aqui embaixo e garante seu número, mano, porque isso aqui vai igual água. R$1,99 é muito barato demais. R$1,99 é uma paçoca, doido. É. Imagina se você deixar de comer uma paçoca hoje pra comprar uma Riff e ganhar uma moto. Ganhar a moto? Estouro. Aí é estouro, bom, né? Então é isso aí, próximo vídeo já vai ser funcionando a moto. E a gente vai dar uma lavada nela, deixar ela brilhando. Igual diz o Tiringa lá, brilhando. Brilhando, vai deixar ela brilhando, zera. Então corra e garanta o seu número aí, beleza? Até o próximo vídeo e tchau.